Você sabe a diferença entre botox e preenchimento? Por incrível que pareça, muitas pessoas ainda confundem as coisas. E é sobre isso que nós vamos falar hoje com o Dr. Carlos Quirino. Esse é um assunto muito interessante porque, na realidade, são procedimentos completamente diferentes. Mas é muito comum haver uma confusão entre a pessoa botou botox na boca ou fez um preenchimento na testa. Então, assim, ó, são dois tratamentos bem diferentes. Eles têm a ver porque são procedimentos ambulatoriais feitos no rosto com o objetivo de melhorar a estética do rosto. Mas, assim, o botox é uma sigla, né, de toxina botulínica, que é um medicamento que o objetivo dele é diminuir a contração muscular. Toda ruga que derivar do excesso de contração muscular, principalmente os pezinhos de galinha, as rugas entre os olhos e as rugas da testa, que são os exemplos mais comuns, é ali o botox vai atuar. Então o botox, ele age, dura mais ou menos 6 meses o efeito, e ele age no que a gente chama de rugas de expressão, que são as rugas causadas pelo movimento da musculatura da face. Essa é a indicação do botox. Os preenchimentos, ele vai dar volume para alguma região. Então ele preenche. O efeito dele não é sobre a musculatura, o efeito dele é diretamente proporcional à quantidade de produto que se injeta. Normalmente esses preenchimentos, eles vêm em formato de um gel, que dura um ano e meio, 2 anos eventualmente, e eles podem ser usados em qualquer região do corpo. Na face se usa mais em lábio, para preencher queixos, malares, a mandíbula, algumas ruguinhas que não melhoraram com botox, a gente pode colocar um pouquinho de preenchimento e complementar o resultado. Esses sucos aqui, que a gente chama de suco, né, de bigode chinês. Então, os preenchimentos servem para dar volume ou no objetivo de fazer um traço novo no corpo. Então, assim, colocar um pouquinho de queixo numa pessoa que não tinha nada, que achava que o queixo era para trás, era pequeno, a gente muda um pouco o traço da pessoa, ou simplesmente para suavizar uma ruga onde não existia. Então, esses são os dois objetivos principais dos preenchimentos, e essa é a diferença entre o botox, a toxina botulínica, e os preenchimentos. Não perde semana que vem, porque a gente vai falar mais de cirurgia plástica direto aqui do Dr. Carlos Quirino.